Final de tarde aqui no sítio Mamoeiro. E estamos aqui, estamos cobrindo a casa de Dona Francisca. Pessoal trabalhando, chegou bastante ajuda aí, graças a Deus. Nós estamos preocupados, ó. Ali pro lado do Jatobá, tá chovendo. Jatobá no município de Belmonte. Graças a Deus, os preparozinhos de chuva, tomara que a chuva chegue. Mas a gente quer cobrir para não molhar a madeira, senão a madeira, em pé, a madeira de hoje é um caso sério, né? E a tropa estão aí, ó, estão trabalhando nesse finalzinho de tarde. E eu quero abraçar todos os seguidores aqui do canal. Esta casa está sendo feita com doações, as pessoas estão doando através do depósito bancário. E nós vamos concluir essa obra assim como a gente concluiu também a de Dona Cleonice e Zé Pedro, né? Essa casa é do mesmo tamanho da Dona Cleonice e Zé Pedro. E aí tá os nossos amigos que estão trabalhando. Chegou um bocado de rapaz aí pra dar aquela força pra subir a telha mais ligeiro. São 2 milheiros de telha. Tá subindo. E vamos que vamos. Daqui a pouquinho a casa de Dona Francisca está coberta. E vamos lutar e vamos trabalhar para nós fazer o reboco. Ó, já tem o barro aqui, uma boa parte do barro, mas a gente Tavaro vai botar uma parte também, né? Aí por conta da associação dos moradores. Vai botar o barro do reboco. Um pouquinho, se Deus quiser, vai chover. Molhar aqui esse telhado. Molhar a terra para que haja feijão e haja milho para nós, haja fartura na terra. Sigamos aí, vamos seguir em frente aí com o nosso trabalho, com os nossos vídeos. Você deixa um joinha no vídeo aí, compartilha e vamos embora. Vamos para frente em nome do Senhor Jesus. Vamos para esse mundo afora aí, fazendo tudo que é de bom para a nossa sociedade, para o nosso povo, para a nossa gente, para o futuro dessa nação. Tudo bom, amigão? Vamos conversar com esse cidadão aqui do Mamoeiro que vive fora de Mamoeiro há muito tempo e está voltando aqui às suas origens. Boa tarde. Boa tarde. O senhor tá bom, seu Antônio? Eu tô bem, obrigado. Antônio Diana, irmão de Chico Preto. É. Eita. Que maravilha. É um prazer imenso, seu Antônio, estar falando com o senhor. Pois é. Muito bem. Tem um filho seu que assiste o nosso programa lá em São Paulo, viu? Tem. Antônio tá falando ali, ó. Tem. Ele trabalha num posto de gasolina, né? É. Muito bem. Seu Antônio Diana, voltou para o Mamoeiro? Voltei. Vem passear? Passear não, agora vem morar. Vem morar de novo aqui, no seu lugar. Você nasceu e se criou nessa terra, né, seu Antônio? É, porque eu morei, nasci sempre nessa terra, tem que voltar, né? É verdade. Seu Antônio estava morando aonde, seu Antônio? Petrolândia. Em Petrolândia, um lugar bonito. É. No dia que eu fui para Tacaratu, eu passei lá em cima da parede, lá em cima daquela pista lá que tem aquela barragem bonita. É. Amigo Vavá, já vai? Obrigado, Vavá, viu? O sanfoneiro, né? É teu parente, né? É. Vem aqui dar uma forcinha. Nós estamos na luta, né? Fazendo essa construçãozinha aqui. Os meninos estão aí trabalhando. Para cobrir. Nós estamos apressados para cobrir. Mora na chuva, seu Antônio. Aí, seu Antônio é pai de quantos filhos? Seu pai de 5 filhos. 5 filhos. É. Antônio de Ana. De Antônio... Seu pai chamava-se Antônio... José. Antônio José. Zé Antônio. Era. Quando ele faleceu, eu era muito pequeno ainda. Era. Mas eu,
Eu lembro. É. Eita, rapaz. E o senhor já é aposentado? Já. Já, né? Agora vai fazer uma casinha aqui no Amoeiro e vai vir morar aqui. Vai vir morar, né? É. E chegou ontem, foi? Não, cheguei segundo. Hoje está com 8 dias. Certo. É. Um tempo o senhor passou uma temporadazinha aqui, não foi? Foi. Eu acho que uns 20 anos atrás, mais ou menos. É isso mesmo, é mais ou menos essa base mesmo. Eu era rapazinho novo, eu lembro. É. E como é que está essa pandemia por lá, em Petrópolis? Ah, é o mesmo jeito daqui. É, né? É a mesma coisa daqui, né? É, eu fiquei em todo canto, rapaz. É morrendo todo dia, né? Certo. Né? Mas agora ali tem água demais, né? A barragem Rona Bambita. Ali tem muita água. Água do Rio São Francisco, né? É. E lá tem muito peixe, vende-se muito peixe lá naquele. Vende muito peixe, viu? Tem muito peixe, né? É. O senhor trabalhava na roça, lá na agricultura? Não, não. No tempo que eu trabalhava de chapeado. Chapeado? Era. Ixi, pegando peso. Era. Pegando aquele sacão na cabeça. Era. Trabalhava em feira lá, era? Era. Descarregando caminhão? Era. Chapeado é a profissão de quem descarrega caminhão? É. Descarregava o que tanto lá? É, descarregava toda a mercadoria, né? É. Feijão, arroz? Arroz e feijão. Que dia é a feira de Petrolândia? É? A feira de Petrolândia é dia de quê? De sexta. Dia de sexta. É. Eita, tem mercado público lá? Tem. Eita, que coisa boa. Meu sonho está um dia naquela feira lá em Petrolândia. É. Então é na sexta-feira. É. Pois o repórter Matuto vai lá, se Deus quiser. Pois é. Eita, que coisa boa. Pois é, seu Antônio, foi um prazer imenso ver o senhor. Pois o senhor tinha saudade também dessa terra, desse lugar? Ave Maria, demais, né? Quem é daqui não se esquece não, né? Oi, vovó. É, vinha mais ver. Muito bem. É. Hoje eu estive na casa de Santo. De teu, Santo. Teu parente ali, conversando uma rede, Santo Benício. É. De manhã, quando eu estava aqui, eu olhei para ali e vi um cabo com um chapéu diferente. Eu digo, esse cabo não é daqui, não. Aí perguntei, disse, não, é Antônio. É Antônio de Ana, né? É. Antônio de Ana. Antônio, foi um prazer imenso, viu? É da mesma forma. Os meninos estão cobrindo aqui, ó. Essa casa é de Francisca de Benal. É, né? É. Graças a Deus, a gente vai terminar. Está sendo feito com doações e daqui um dia vai estar tudo certinho. Aí ela vai estar morando na sua casinha com mais conforto e com mais qualidade de vida. É. Mas, pois, senhor, está à disposição, viu? Um abraço. Vem aqui, senhor.